E aí pessoal, nesse vídeo eu vou estar mostrando a jogabilidade do Honey Horner no mapa Loch Low. E nós conseguimos comprar o personagem. É isso aí, realmente eu estava há muito tempo querendo comprar o Honey Horner. E eu decidi assim comprar o personagem, né? Então já consigo destravar todos os upgrades. Então tem basicamente tudo isso aqui, né? Que ele trava até o level 5. Então vamos ver tem essas coisas aqui que eu mostrei para vocês, né? E o level 6 é que para você construir, né, e fazer pesquisa, né, de tropas, essas coisas, vai ter uma redução de 50%. Então vai ajudar bastante, gente. Realmente isso vai contribuir, né? Então para utilizar bem o personagem. E vamos dar uma testada assim pela primeira vez, né, com o personagem comprado no mapa Lock and Load. Se não me engano, acho que já joguei assim diversas vezes nesse mapa. Mas, bom, é lógico que desta vez não vai assim, não vai ter tanta mudança, né? Pois é level 5, continua sendo level 5 como se eu não tivesse comprado. Mas a gente vai jogando ele e vai acumulando experiências e destravando novas funcionalidades, né? Então a primeira coisa é você fazer o máximo de 15 de SVC e já foca assim no supply, né? Aí vocês podem ver assim nos próximos que ele acaba destravando o incremento no supply, por exemplo. Ele dá supply acho que em dobro mais ou menos. Então vamos supor que pro Honey Horn, exemplo, vamos supor que ele precisaria ter 200, não, 20 supplies para alcançar 200, que é o máximo de tropa. Em vez de 200 você faz 10. Então, pô, é uma economia assim do caramba, né? Então mal posso esperar para ter esse upgrade que eu vou estar mostrando assim já nos próximos vídeos. Então você faz esse aqui o supply, né? Eu estou focando mais no supply porque depois assim eu estou assim no calor, né, da jogabilidade e acabo esquecendo de fazer, né? Então tenta fazer isso aqui. Aí depois disso eu vou focar naquele barco que voador, né? Então eu ainda não sei jogar muito bem com o Honey Horner, mas depois eu posso falar que eu já peguei mais ou menos o jeito, depois que você joga assim muitas vezes com ele, tá? Com eles, né? Então, beleza. Eu já vou focar no Barque Voador e no Engineering Bay, para ter alguns upgrades aqui, né? Deixa eu esperar juntar 150 de mineral. Aí já faço o barco voador. Ué, cadê? Ah, agora sim. Então, já que é comecinho assim, eu ainda não conheço assim muito bem, eu vou assim dar umas vaciladas, né? Mas depois vai melhorar bastante a gameplay. Eu vou estar já mostrando algumas particularidades. Mas nessa gameplay não vai ter assim tanta diferença, né, dos outros que eu subi. Pois ainda carece, né, de alguns upgrades que eu preciso. Então deixa eu focar agora nos barcos voadores. Aí eu vou fazer o Armory para também destravar outros upgrades, né? Por exemplo, você fazendo Armory destrava aquele negócio que alguns drones adicionais no seu barco voador. Então ele meio que funciona como se fosse aquele carrier do Protoss, né? Então ajuda bastante. Acaba tendo assim danos adicionais para o seu inimigo, né? Então ajuda bastante. É bom você também usar essas minas e colocar bem na entrada da sua base, né? Mas tá vindo inimigo lá, acho que vou ter que ir lá atacar. Deixa eu primeiro focar aqui na minha expansão, depois eu vou lá. Upgrade complete.
SCV ready. Amon's followers have taken control of the celestial lock. It is your objective to. Aí já começa a contar aquele tempo pra. Aí você tem que evitar de acontecer aquele overlord. Então, não deixa a barra. Ele atingir o máximo, né? Então você tem que reconquistar aquelas. Aqueles lock. Antes de completar essa barra, tá? Então fica essa dica. Eu já vou assim atacar, mas por enquanto deixa eu destruir aqui, eu já foco aqui na expansão. Aí eu vou lá tentar reconquistar novamente. Oh my. Not enough minerals. Almost there. The Grim Reaper has arrived. Our allies are being attacked. I'm going. The Grim Reaper has arrived. Not enough minerals. Additional upgrade. The Grim Reaper has arrived. I can call the Grim. Agora preciso juntar dinheiro para fazer aqui o barracks. Aí deixa eu colocar algumas minas aqui próxima à entrada da base. Que vai ser de vir de proteção. Aí vamos lá conquistar. Já tenho 4 barcos voadores. My fleet is ready for deployment. I can commit to them. We cannot claim the objective without our ally. E falta meu colega mandar a tropa dele pra gente poder conquistar. Deixa eu usar aqui o. Caramba, velho. Manda alguém aqui, meu. Deixa eu fazer aqui minha base secundária. Aí eu coloquei, né? Manda. Eu preciso de você no ponto vermelho. Agora sim. I'd love to help. It seems Amon has gained control of the Zelnaga construct. This is sacrilege, commanders. Destroy it if you can. Aí uma vez conquistado vai parar, né, de carregar aquela barra vermelha, que é o Overlord. Deixa eu baixar o negócio aqui. E fazer mais supply. Opa, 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 tá vindo alguém aqui atacar a gente. Ué, será que destrava aquele negócio? Não era com armor, era com. Como é que fala? Fusion Core. Então eu vou ter que fazer Fusion Core. Cadê? Vou fazer aqui mais um barco voador. Eu já consegui invadir um outro lock. E o cara tem que mandar novamente a tropa dele, né, pra conquistar. Aí comprei aqui um negócio pra um detector que ajuda bastante, então é bom você comprar. Deixa eu fazer aqui os SVC pra. Aproveitar para fazer uma outra refinaria. Colocar algumas bombinhas para proteger a minha base. Preciso fazer Fusion Core. Yeah! Eu fiz aqui Fusion Core e vou fazer aquele o bombardeiro. Não. Bombardeiro. F. Isso. Então esse bombardeiro, no começo eu não usava muito, pois eu achava assim, mais ou menos, pois ele só ataca tropa terrestre. Mas depois eu vi que se você fazer uns 4 ou 5, nossa, ajuda pra caramba. Então fica a dica, você fazer pelo menos uns 3 ou 4 mais ou menos, pra ajudar no seu ataque, ajuda bastante. Aí depois que fazer o Fusion Core, eu vou conseguir destravar o negócio B, né?
para fazer uns drones adicionais e incrementar a taxa de ataque. Not enough. Amon's minions are contesting a lock. They will soon gain control of it. Nossa, esse ataque especial do Alarak é muito forte, cara. Deploy our detectors. Eu vou usar aqui o especial do Honey Horner, que ele limpa assim tudo que tiver assim no caminho. Cara, eu gosto bastante desse especial, é muito forte. Eu prefiro mais esse especial do que aquele que cai a estação espacial, né? Então, mas vocês vão ver assim nos próximos vídeos, quando eu destravar o último especial. Additional supply depots required. Now's the time. Eu usei aqui o especial, né, do bombardeiro, mas ele demora para vir, tá? Então isso também acho uma desvantagem. Amon's forces are moving to seize the celestial lock. E não sei, eu acho que talvez a gente não, como é que fala, não destrua toda a base inimiga, não sei. É um dos princípios que dificilmente eu sigo, né? Pois pra mim tem que matar todo mundo, né? Amon's forces have taken control of the celestial lock. Your primary objective is to activate it. Será que eu ataco? Se bem que eu não tenho mais esse especial sobrando. Vamos lá. Vou dar mais arriscada aqui. Acho que eu fiz besteira, né? Não sei. As minhas tropas morrendo com muita facilidade. Caramba! Acho que eu fiz besteira. Talvez não deveria ter atacado. A produção de soldado ainda está muito baixa. Vocês podem ver que demora muito para fazer tropa. Então o próximo level vai meio que consertar isso aí, né? Mas por enquanto não vejo assim tanta viabilidade nisso aqui. E comprei aqui o meu primeiro Battle Cruiser. O meu colega já deve estar de. Aí o cara colocou man, né? Tipo. Ai, caramba. Vamos lá, né? O cara tá reclamando, então. Não tem jeito, acho que essa jogabilidade não vai dar pra destruir todo mundo. Vou ter que fazer só o arroz com feijão e terminar a missão, né? Então vamos lá. Também deve considerar que as minhas tropas estão morrendo assim com muita facilidade, né? Então, porra, não tá dando assim muito certo. Então vamos fazer aqui somente a missão aqui principal, né, de conquistar esses 5 locks. É lógico, fazer aqui a missão secundária. Mas eu acho que a ponto de. De destruir toda a base inimiga, acho que não vai rolar, não.
upgrade complete. The Grim Reaper. SCV ready. I'd love to help. Four of the five locks are under our control. Only one remains. É, acho que não rola não. Não vai dar pra atacar não. Not enough. The Grim Reaper has arrived. Enquanto ele vai lá proteger, eu vou fazer a missão secundária. Eu vou usar aqui o especial. Não, melhor não. Eu vou usar para depois. Beleza, conseguimos finalizar a missão secundária. E vamos conquistar. Ah, caramba. Eu tô com uma vontade de atacar a base inimiga. Será que vamos lá? Mais uma tentativa. Eu vou dar uma tentativa, já que eu tenho especial do Honey Hunter. Fleet trajectory set. Que se dane se o cara tá puto, eu vou atacar a base inimiga. Tem que ter graça, né, pô? O cara também aproveitou, né, pra destruir a outra parte da base inimiga. Então, eu acho que o cara também entendeu a minha filosofia de vida aqui, né? Ai, caramba. Oh, safado, querendo refazer a base aqui. Deixa eu destruir aqui um restinho aqui embaixo. E beleza. Deixa eu usar o jetpack, matar as tropas aéreas. E vamos ajudar aqui. Colocar algumas bombinhas. Usa aqui o meu especial do Napalm. Acho que ele vai destruir todo mundo até eu chegar aqui. Ah, deixa um pouco pra mim, velho. Ah, acabou. Então vamos lá conquistar o Loki. Our allies are being attacked. We cannot allow Amon's army to take control of this lock. Mais battlecruiser. I'll try anything. A gente só vai destruir esses safados aqui. Jetpack. Are you always this? Belezinha. E vamos lá conquistar o último Celestial Locks. E já finaliza a nossa missão. Oh, cara. Ah, vamos destruir? Bom, acho que tem aí mais inimigos, então. Bom, já matamos todo mundo. Exterminamos todo mundo. Eu coloquei. Exterminate them. LOL. É, o cara também gostou, né? O cara entendeu a minha filosofia de jogo, né? Que é destruir todo mundo. Ah, é engraçado quando vê isso aí, mano.
É só conquistar aqui o último Celestial Lock e termina aqui a jogabilidade. Ué, vem aí, pô. Então é basicamente isso. Fique com o restinho do vídeo. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu! Additional supply depot is required. We have activated another lock. Press on, commanders. Nicely done. The Raiders will never let me live this one down.